A gente abre aqui normalmente 7h15 da manhã. 22h30 fecha. Fim de semana, sexta e sábado, abre 7h15 e fecha às 3 da manhã. Tanto sexta como sábado, mesmo horário. Quer dizer que a gente praticamente não dorme quase. E o dia que eu tenho de folga, eu vou trabalhar na chácara, que é domingo. A gente foi indo, lutando. Saímos do nada, graças a Deus. Conseguimos alguma coisa, consegui dois filhos, graças a Deus, né? E uma bela esposa. Né? E fomos lutando e chegamos onde nós chegamos hoje. Bom, nós começamos em 10 de maio de 1974. Foi difícil escolher, foi o nome. E apareceu diversos nomes para botar e a gente estava em dúvida. Então, baseado numa história, numa lenda, o que eu gostei mais foi Liberdade. Era baseado naquela do Gildo de Freitas, até os pássaros querem ter liberdade. E eu achei bonito. Ali foi onde foi baseado o nome do Liberdade. Didi é restaurante popular, né? Com 90% de colonos. E à noite ele transforma estudantes, universitários. É um povo totalmente diferenciado. O que nos dá renda aqui é o dia, né? É o almoço, o lanche durante o dia. E à noite a gente tem um complemento da música, né? Do qual ajuda bastante também. Na época nós começamos, eu tinha 24 aninhos. Até franja eu tinha. E ela tinha 18 anos. Aí na época todo mundo disse assim, mas vocês não aguentam. Isso não é coisa de guri. Bar não é pra guri, bar é pra velho. E como a gente precisava mesmo trabalhar, né? E ela abraçou comigo também, o braço de ouro que eu tenho, né? E temos hoje até hoje que fazer 37 anos, agora 10 de maio, nós estamos juntos assim, trabalhando. Aqui é uma parada de ônibus, né? Um terminal da colônia. Então a gente vende passagem aqui. Então todo o colono em si, ele quase que por uma obrigação tem que chegar aqui. O Liberdade é a segunda casa dos agricultores. A senhora sabe como é que sexta e sábado da noite? De tudo, até um sambinha daqueles bem sambadinho. Nós começamos ali, humildemente, né, sem palco, sem nada, né, um pessoal batendo papo ali, conversando. E ali começou as músicas e desde lá começou. Aí já perdeu alguns componentes e começou e ficou. Faz 35 anos, aliás, 37 anos também que nós tocamos com música. Então a gente não tinha muito lugar para ir tocar, então ele aceitou também ir tocar lá. Então ficou um ponto de encontro de sexta-feira e sábado a gente ir para lá tocar. A gente já tocou em diversos lugares, mas o lugar mesmo é ali que segurou a barra e está até hoje. Pelotas foi muito grande mesmo, né? E músico que seresteiro que nem eu, a gente procurava bar. E bar que tivesse uma referência musical. E o Liberdade tinha. Nesse tempo era na Félix da Cunha. Iniciamos por ali. Então mudou aqui para o lado da Galeria do Laranjal, onde eu toquei há algum tempo. Depois teve aqui dobrando. E depois aqui? Não sei, me lembro bem quem é que começou lá, mas parece que foi o Nogueira que começou lá. O Nogueira foi o cara que me ajudou a abrir a casa, né? O Nogueira foi uma pessoa que, quando eu abri, estava junto comigo. Na época, ele era fiscal da prefeitura.
E ele me ajudou, inclusive, a liberação da documentação. Foi ali que deu o início da música do Liberdade. O bom era a gente estar junto e fazer o samba, o chorinho. Sempre gostei de música. Sempre vivia na boemia, sempre. Deitava quase de manhã. Minha juventude foi assim. Mas tudo passa, né? Vem a idade. Mas tá tudo bem. O tempo do Bigodinho. Aluim, Vendano, Roberval, Renato, Milton, eu e o Joãozinho. João do Pandeiro. Em 2007 eu deixei, eu tinha uma pontada da pneumonia. Eu já estava prestes a deixar. São 30 e tantos, então eu vou fazer 90 anos agora em agosto. Muito cansado, né? Eu comecei a tocar com a Vendano no aniversário que o conjunto deles iam tocar. Com a Vendano, eu tô há 33, mais ou menos. Ele já fez dois choros em homenagem. Beleza. Bonito choro. Faz tempo isso. Vai fazer quase 20 anos. Depois fez 80. Quando eu completei 80, ele fez. Choro 80. Que toca sempre, né? Ele sempre toca. Agora ele quer fazer dos 90. Se eu chegar até lá, né? Se a minha mulher que inventa fazer isso aí, botar essas placas aí, eu fico com uma vergonha que chega a gente aqui e diz, pô, esse cara quer aparecer, botou esse monte de coisa aí. Mas eu já boto as culpas direto, né? Já caio fora em seguida. Olha, a culpa não é minha. Ah, eu faço com prazer e só fico com pena da parede ser pequena. Porque teria muito mais coisas para poder colocar aí. Isso fora álbuns que ela coleciona, recorte de jornal e, pelo amor de Deus. Passei 5 anos sem sair dentro de casa, treinando, treinava dia e noite. Enquanto não ficasse junto, não saía daquela música. Então, até numa cópia que eu fazia na ocasião, era uma cópia. Era disco e disco, e eu junto com os discos gastava aqueles discos tudo, arrumava. Eles gastavam. Chegava uma época e começava uma chiaçada e terminava o disco. E tinha ou comprar outro, não houve mais nada. O Valdir foi quem inventou essa de solar, fazer solar de cavaquinho. E o Brasileirinho, foi a primeira gravação dele, foi a primeira música que ele gravou foi o Brasileirinho, de autoria dele, e que fez um sucesso, foi que lançou ele, né?
e é considerado o hino nacional do choro. A técnica que eu procuro usar, eu faço tudo para usar, porque eu acho a mais perfeita que a do Valdir. Essa aqui é a carta que eu te falei, ó. A primeira carta que o Valdir mandou, que ele botou desenhou a palheta, para mim ver o tamanho da palheta que ele usava. Mas aí vai passando o tempo, vai passando, a gente vai cansando daquilo ali. Alguma coisa começa, eu acho que a florescer, a gente... mas em casa, se eu fizer isso aqui, vai ficar mais bonitinho e tal. É a coisa que eu mais gosto de fazer enfeite. Vamos ver, o Roperval tá cantando. Aí eu fico fazendo qualquer coisinha, aí isso aí que eu gosto. E ainda tem amor pra dar. Porque eu nasci pra tocar cavaquinho, mesmo ser artista. Não gosto de viajar, então isso é uma coisa que tem que viajar muito. Eu não sei o que é também, eu gosto de tocar. Barzinho, essas coisas, isso aí é comigo. E tomando uma catuaba antes. É, mesmo antes de tocar assim, a gente já se reunia todos os sábados, fim de semana, ia tocar num boteco, ia tocar ali, ia tocar aqui. Foi indo, até que chegou no Lopes. Eu acho que a coisa começou com serenata. Eu, Milton, Roberval. Quando eles viram, eu já estava fazendo barulho. Ninguém me ensinou coisa nenhuma. Estava fazendo barulho junto com ele. Comecei só cantando, depois é que eu fui pegar o instrumento. Então eu sofri aquela influência do Rei da Voz, quando eu sofri aquele... Não sei se vocês estão por dentro do... Em 52, então, comecei a ouvir no tempo do rádio, a época de ouro mesmo, da música. Né? A escola que eu peguei foi do Francisco Paulo mesmo. Que tinha, né? E ouvindo o cara cantar, eu queria imitar o cara. Assim, né? Quem passar perto daquela colina há de ver uma casa branca e pequenina, coberta de arbustos e completo abandono, dirá lá consigo, será que não tem dono? Dono tem, e o dono dela sou eu. Se vive fechado é porque o meu amor morreu. Apesar de abandonada, não vendo, não troco nem dor, porque ela é recordação de um sonho que passou. E passar perto daquela colina de ver e pequenina, coberta de arbustos, incompleto abandono, dirá lá consigo, será que não tem dono? Tinha o Toinho, que era o cavaco centro, né? Aí chegou a paternidade de o cara se mandar, né? Então eu tive que pegar o instrumento, porque para acompanhar choro, não é qualquer um que... Eu já tocava o cavaquinho, né? Eu estava por dentro do que eles estavam fazendo, aí continuei. Agora eu canto e tenho que me acompanhar ao mesmo tempo. É a coisa mais ruim que tem de fazer é isso. Porque cantar, né, sozinho, assim, livre, é outra coisa. Tipo. Pode improvisar, fazer... Isso, aquilo outro, na voz, não tem problema, né? Pairando no ar, colibris tentadores buscam você, flor mulher, entre as flores. Roberval Castro da Silva. Nasci em Pelotas, 1934, e resolvi
a querer ser músico, cantar, e tô aí na profissão até hoje. Pássaros canta, quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí à procura e para não chorar. Você quer que coloque a camisa do Coacir? Claro. Fazer. Claro. Fazer entrevista do Coacir. Será que me serve esse aqui? Me dá a escova que eu vou depois pentear o cabelo, né? Porque eu vou escabelar tudo. Bom, Boemia em Pelotas tem tradições, tem. É, eu me criei na zona do Porto, que era uma zona boêmia. E ali eu aprendi a tocar, ali eu Avendano, Renato, Roberval, próprio Aluim também morou na zona do Porto, então ali foi o meu chão. E a boemia, vocês não precisam dizer, né? Todo mundo sabe, é o barzinho, é o violão, é a cachaçinha e a música, sem dúvida. Quem nasce lá na vila, nem sequer vacila ao abraçar o sangue e vê cantar os galhos do arvoredo e faz a luz nascer mais cedo. Meu primeiro violão de 7-4 teve uma história parecida com a do Avendano. Foi através do Valdir Azevedo que eu consegui. Nesse tempo, ninguém tinha violão de 7 cordas aqui. Nem sabia que existia. Surgiu a vontade de ter um violão de 7 cordas. Fizemos uma rifa. O Avendano mesmo organizou. O Avendano era dessa área aí, né? Dessa área, vamos dizer assim, trabalhava em escritório, mexia com papéis. Ele mesmo elaborou a rifa. Chegava na janela, tocava uma serenata. Naquele tempo podia dar serenata. Hoje, tu dá serenata, te rouba um instrumento. O camarada abria a janela, nos oferecia uma cachaça, nós viemos aqui te vender uma rifa. Ninguém dizia que não, todo mundo comprava. Ao cabo de uns 3 meses, vendemos a rifa toda e conseguimos dinheiro para o violão, mandamos vir o violão. Conforme eu disse, o Aluim, quando veio da cidade, veio morar aqui, logo aqui atrás, dobrando. Por aqui, nós muito churrasco comemos naquele pátio ali, muita música se fez, porque na casa do Aluim a música começava de manhã e até a noite, sempre. E hoje, infelizmente, como ele se foi, mas a viúva dele continua residindo ali no mesmo lugar. E acho que o cenário ainda é o mesmo, o pátiozinho com a churrasqueira deve estar lá preservado. E se vocês quiserem, a gente depois pode até dar um pulo lá, acredito que ela esteja em casa. Oi, de casa! Meu Deus! Como é que tá a senhora? Só tu, Emílio, tu mesmo. Te presto. Tudo bem? Como é que tá a coisa? O que tu anda fazendo? Vamos te dar uma serenata. Tenha bondade, então. Vamos aqui no pátio, onde a gente costumava fazer uns churrascos, onde sempre o falecido Aluim é que encabeçava a coisa, ele já levantava cedo, já o fogo estava pronto, a carne já estava sendo espetada. Aqui acontecia de tudo, tudo, tudo. Churrasco era sempre, né, filho? Sempre, churrasco. Onde estava o Milton e o Aluim era churrasco. Churrasco e violão não faltava? É. Vamos tocar uma música. Eu ia perguntar, não vão tocar nada? Vamos tocar uma música. Parei um pouquinho, não. Isso aí não, não tem muita dificuldade, não. Eu já me preparei aqui para tocar uma música. É uma música que o Aluim gostava. Esses moços, pobres moços, ah, se soubessem o que eu sei, não amavam, não passavam aquilo que eu já passei por meus olhos. Serenata oferecida à dona Serafina. Por meu serenata de dia. Tudo enfim. Tchau. Milton da Costa Alves. Da Costa parte mãe, Alves parte pai.
nascido em Pelotas, a 12 de julho, signo de câncer, de 1939. Não queria dizer o ano, porque vão dizer que eu sou velho. Sou tanto assim, estou com 72 anos só. 71. Vou fazer 72. E na música, desde 10 anos, posso dizer que eu... Não tocava, mas já gostava. Então, onde tinha uma roda de samba, na Várzea tinha muito isso aí, porque era a zona boêmia, né? Ah, eu estava do lado ali. Não pretendo parar? Não, jamais. Parar só quando não der mais. Quando eu não puder mais carregar o violão, aí eu paro. Eu já comprei esse aqui bem levezinho, que pesa uns meio quilo, eu acho, poder carregar. O Aloim foi um violão que não teve coisa igual, né? Um músico assim desses que não tinha música para ele, qualquer música era ruim. E nós casava bem porque ele gostava de tudo, gostava de tudo quanto era música. Uma perda daquelas, de outro violão igual aquele, não vai acontecer. E a maneira de executar o instrumento também, não. O cara se sentia bem até cantando. E o jeito de tocar do Gustavo está lembrando muita gente o Aloim, o jeito de tocar dele. O Aloim era a minha referência direta. E eu passava a noite inteira sentado de frente para o Aloim, ele tocando e eu tentava ir copiando. Nós íamos para o Liberdade e é por causa da música mesmo. Que essa é a grande referência que o Liberdade tem, que eu acho que é o grande mérito do Lopes, que ele inconscientemente ele conseguiu manter melhor nível musical da cidade de Pelotas, para mim, é o Liberdade. Sou filho do Lopes, né? O dono. De Lermando Lopes. Sempre vivi no meio da música ali e eu pensei, vou ter que aprender a tocar algum instrumento para tocar com esses gurinas. E eu tava com o pandeiro na mão e o Nogueira olhou para mim, toca, negrinho. E eu saí tocando, assim. Dá a chancezinha deles, dá a palhinha dela. E ao mesmo tempo eu desfruto de um descansozinho, que ninguém é de ferro, né? Descanso um pouquinho dentro. Tomo uma cervejinha enquanto eles vão fazendo um chorinho deles. Então isso é bom, né? É uma, assim, digamos assim, uma integração, né? A gente troca ali de ideia, troca de instrumento. A gente vai aprendendo com eles, eles vão aprendendo com a gente. Então isso é muito bom. E uma coisa que eu peguei de característica do Avendano, de aluno do Avendano, que foi, ele tem uma coisa que é a sonoridade que o Avendano tira do cavaco. Eu disse, tia, esse homem tira essa... som do instrumento alto e bonito, eu não conseguia tirar, era tudo baixinho, e ele tirava com aquela força. Tudo que eu aprendi, 99% que eu aprendi, ele que me ensinou, música, técnica, tudo. Imaginava que o Avendano era um músico de São Paulo do Rio de Janeiro, porque eu ouvia sempre ao meio-dia o programa do Remy Valenda de nome Sabor à Música. E aí apareciam solos e eu achava muito bonito aquele, fiquei sempre com aquela imagem desde a infância de ouvir o programa do Remy, até que o dia que eu descobri que o Avendano tocava na frente do Curi Palace Hotel e era num restaurante que de dia atendia o pessoal da colônia e eu resolvi. Eles foram bem novos, de frente ao hotel quando eles apareceram lá. São dois que gostam de música assim também, que se dedicam muito. Todos sábados à tarde, quase todos, nós íamos na Casa do Aloim para tocar, para passar esses choros. Nós, como eu chegava ali umas 2:30 da tarde, e ficávamos até umas 6:30, 7 horas, e o Aloim tomava banho e nós íamos com Liberdade junto com ele.
16 anos no cavaquinho, então eu tô há 14 anos tocando música, sempre atrás do Avendano e no Liberdade. Tocar piano aqui no conservatório. Fiz a graduação e mestrado em Nova York. Fui pianista profissional por alguns anos. Né? E durante esse tempo, depois de enquanto eu era pianista profissional, eu andava muito aqui no Liberdade. Gostava muito de vir ouvir outros tipos de música. Né? Pianista profissional, fiquei estudando Bach e Chopin. E de vez em quando tem que sair para ouvir outra coisa, para ampliar os horizontes. O cérebro da banda era o Avendano. Coração era o Aluín. Ele era um dos caras que tinha um talento natural extraordinário, assim, difícil de achar alguém com talento para música desse nível. Ele chegava lá e no barco, aquele violão dele de sete cordas, que na verdade era um violão de seis cordas que ele tinha adaptado para botar mais uma. E chegava, ligava num alto-falantezinho pequenininho que ele tinha lá, com aquela cara de emburrado, assim. Com um negocinho no dedão aqui pra fazer o bordão. E começava a sair aquela música, assim, ele começava esquentando, assim, aquecendo, e fazendo umas frases, assim, que eu ficava, olha só. E ele se juntava com a Avendano e eles tinham uma sintonia perfeita, era um contraponto, uma invenção a duas vozes de bar, os dois tocando junto. O cavaquinho aqui em cima, o violão aqui embaixo. Tudo. Escrito, né? Quando a gente escreve isso, a gente pensa, essa nota pode ir com essa aqui não pode ir com essa, e dá tempo de fazer. E a gente aprende na faculdade de música como é que a gente escreve contraponto sem quebrar nenhuma regra. Eles não precisavam escrever nada, eles pegavam isso aí, tocavam uma coisa, vou dizer, ah, isso aí, então tem que ser isso aqui. E aí dava aquele negócio natural, né? Eu acho que isso que era o barato lá da dupla. Sabe que a gente faz, eu não sei, a gente nem sabe como é que faz música, né? Começa a aparecer e vai indo, vai saindo, parece que até tem alguém ditando pra gente, é gozado isso. Então, às vezes, eu pego, sai alguma coisinha, e só dá pra fazer alguma coisa. Aí eu começo a pesquisar ali, às vezes sai a primeira parte toda, e aí não sai a segunda. Mas se eu gosto, aí eu gravo pra não me esquecer, porque eu não sei escrever música. Eu não faço direito, mas a técnica que eu uso é a do Valdir. Procuro usar dele. Essa maneira que o Valdir tocar, vai ser muito difícil alguém criar um estilo assim que vá chamar atenção. É muito difícil, porque ele fez tudo que tinha que fazer no cavaquinho, ele fez. Ninguém nunca chegou perto do som do Valdir. Ele, como solista, ele criou um estilo de tocar. O único músico foi o Avendano. Tanto que a própria mulher do Valdir, eu acho que é a Dona Olinda, né? É, a Dona Olinda.
A dona Olinda tem cartas e sempre declarou que o único músico que ela lembrava, o marido, era o Avendano. Esse foi o cavaquinho, que era do Valdir, que eu ganhei de presente da dona Olinda. Com esse cartãozinho. Amigo Avendano, é com prazer que envio o cavaquinho com o qual o Valdir preparava suas músicas. Não é novo, porém nele nasceram lindas músicas. Repare no arranhado da palheta, é aqui na caixa. Receba o meu abraço, Olinda. É esse aqui. Então é uma relíquia agora. Mas é esse. Esse dificilmente eu saio com ele. Pelotas realmente é uma cidade que tem, pela sua própria marca negra, foi um centro, o principal centro da cultura e da história do samba no Rio Grande do Sul. E eu, desde pequeno, vivi nessa questão de roda de samba, de ter fundo de quintal com roda de samba, batucada. E havia algumas práticas raras de samba, que não eram muito comuns e que eu vivenciei, que eram desafios, batucadas, com a cuíca, o supapo, um tambor de origem banto, da África Centro-Ocidental, e essas rodas de samba, de vez em quando havia esse desafio, sambistas no ritmo da batucada se desafiando, remetendo a algo que tem a ver com a capoeiragem, vejam bem, não é capoeira, a capoeiragem no samba, na cultura do sambar. Como núcleo do seu projeto, da ideia, é pensar o Brasil e a condição humana a partir do samba. Então, de certa forma, eu juntei no Samba Liberdade a minha paixão pelo samba, pela questão política, a questão de um projeto de emancipação humana, que é uma paixão desde os 14, 15 anos, e eu, o amor também antigo, desde 8, 9 anos, pela filosofia. Eu estava sentado numa mesa quando vi aquele sujeito se levantou e começou a sambar. E eu fiquei encantado olhando, né? E aquele tipo de samba bem característico que ele apresentava ali, eu costumava ver naqueles filmes antigos da década de 40, 50, o Grande Otelo, aquela turma lá da raiz do samba. Comecei a observar e assim que ele terminou, fui cumprimentá-lo e disse assim, eu quero aprender isso aí. Favela, oh, favela, favela que trago no meu coração, ao ver o cor da tua saudade, a minha felicidade, favela do sonho de amor e do samba canção. Liberdade eu conheci no final da década de 90, eu comecei a frequentar o Liberdade. Na verdade já deve ser 15 anos, 14, 15 anos de Liberdade. Eu sempre apreciei muito, fui apaixonado desde criança pelo choro e ouvindo a sonoridade do Avendano, o seu Aluim, que já faleceu, o seu Toinha, me apaixonei por aquilo.
que hoje em dia se vê poucos homens sambando e dançando da forma como a gente dança. As pessoas têm seu estilo próprio de sambar. E tu vai construindo através de mil influências. Eu não consigo dançar, fazer uma coreografia programada e tem que ser assim, não. Porque o próprio nome diz, nós estamos num lugar onde tem que ter liberdade. E liberdade de expressão, liberdade no cantar, no tocar. É isso. Celebridade na Rua 8. O meu pai era regional de Chorim, que nem o Avendano. Então, meu pai era da música, minha casa era da música. Todos os filhos seguiram a música. A minha mãe odiava isso e dizia: esse aí, ó, ele só soube dar um tamborim para os filhos e ensinar a tocar. E meu pai dizia assim: mas não ensinei a ser bêbado nem ladrão. Mas eu fui criada cantando em boteco. Meu pai me levava para os botecos. O que eu mais gosto de cantar? Num teatro bem lotado e num boteco cheio de bêbado. La luna tropical, ao som de um bandoneon. Não me canso de pedir. Acho que está uma bagunça, para aí. Eu sou um pouco costureira, né? E essa capa aqui, eu queria cantar aquela música. Vocês, Marias de agora, amem somente uma vez, para que mais tarde esta capa não sirva em vocês. Aí eu atirava ela no palco. Por isso que eu fiz essa capa. Os vizinhos não compreendem como eu vivo. Esse aqui é o meu bairro. Eu saí da Benjamin Constant, que é centro, para vir para este bairro que eu amo de paixão, bairro Navegantes. E como eles dizem, o navega, e eu navego no Navegante. E retornei a cantar, curei todas as feridas, até as mágoas, as coisas. Curei as doenças, graças a Deus. Hoje eu tenho, me considero que eu tenho 20 e poucos anos. Dentro de mim, eu tenho 20 e poucos anos. Eu já tive 70. Deus me deu arte como dom. Foi como nascer numa avenida. Meu primeiro show foi no Tom. Se ele foi pra mim tão bom, tenho a fé fortalecida, fortalecida. Já cheguei sabendo a profissão. Ela é a missão da minha vida. Se eu puder tocar um coração, faço a minha obrigação. Tenho a fé fortalecida, fortalecida. Abro o coração em oração, rezo meu terço. Grata vocação, inspiração que vem de berço. Sinto uma luz que vem do alto para iluminar meu palco. Eu sou Sônia Porto, filha do Chiquinho Porto. Comecei com 5 anos de idade, já ganhando cachê. Eu nasci na cidade de Rio Grande e eu tenho 66 anos de carreira e 71 anos de idade. E aí é o Mamãe Oxum.
A Sônia é uma boêmia, acho que de nascença, porque ela não visa lucro com a música, com a arte. Ela canta porque gosta de cantar. Então, ela vai, onde tem música, ela vai. E Liberdade é... Não é porque eu faço parte lá do grupo, mas eu acho que é. É a casa onde tu encontra ainda a seresta, um pouco de choro, um conjunto tipo nosso, que é um tipo regional, que se presta para esse tipo de música, para acompanhar samba canção, bolero, essas coisas. Então, por isso, acho que ela se sente bem à vontade lá. Se existe alma, se há outra encarnação, eu queria que aquele mulato sapateasse no meu caixão. Quando eu morrer, quando eu morrer, eu encontrei o Wilson, eu já não sabia mais dançar, porque fazia muitos anos, né? O dia que o Wilson chegou e me convidou para dançar, eu disse assim, olha, eu vou dançar contigo, mas eu tinha vergonha de dançar, porque eu não sabia muito dançar, né? Mas depois que encontrei ele, foi só questão de passos e a gente já se... E hoje não tem problema, né? A gente dança em qualquer lugar, né? Porque a gente quer a companhia, né? Um do outro. Na nossa idade que nós estamos. Eu tenho 74 anos e você tem 75. Contigo está o meu coração, que já não sabe amar. Olha a marca da traição nesta prisão que me alucinava, rosa vermelha que ficou, o amor viciado. Eu gosto de andar bem arrumado, sabe? Eu gosto de comprar roupa, de... porque tu sabe que a gente que vai a baile, a gente não pode ir sempre com a mesma roupa, né? E outra coisa, eu tô numa idade que eu tenho mais é que aproveitar, né? O que é que eu vou esperar para me arrumar, para sair? Na idade que eu tô, eu tenho que aproveitar essa... isso que o pai velho tá nos dando agora, né? Porque não são todos que têm essa oportunidade, né? Aí a gente combina. Ah, não, a gente combina. Quando ela bota um vestido novo, que eu agarro, eu digo pra ela, vou botar tal camisa. Qual é o calço que eu vou botar? Tal calça. Não, calça não tem problema, bota tal camisa. E é assim. É. Gosto de tomar minha cervejinha, adoro tomar cervejinha. Cervejinha. A loirinha. Essa loira. Só cervejinha, hein? Não é, só cervejinha. É. O que mais? Quer saber o quê? Não é? Quer me defamar, é? Quando eu vou pra lá, eu danço, danço até quando não dá mais. Quando não dá mais, se antes mais, aí a gente para. Ah, a gente tá lá, às vezes a gente até vem alguma merenda, alguma coisa pra gente comer. A gente deixa e vai dançar. Então, somente quando toca uma música que a gente gosta, né? E vai dançar, e vem pra mesa, vai dançar. Às vezes a gente chega na mesa, já no mesmo tanto a volta. Então a gente dança desde que chegou até as 3 da manhã. Aí, o professor contou que nós tínhamos dançado 5 músicas, já sem parar. É, o professor tá sempre contando. O professor tá sempre contando. Tá sempre contando as músicas. Ele conta. Olha, já tá em 10. Eu sou a Terezinha, meu nome é Tereza, mas o Wilson me chama de Terezinha, todo mundo, lá no centro, todo mundo, ninguém me chama meu nome. Chamo de Terezinha. E eu sou de Bagé. Sou mulher de Bagé. Nasci em Bagé. E aí eu tenho 74 anos feitos, né?
já está em 75. E eu há 4 anos que eu danço lá na Liberdade. Meu nome é Wilson Soares Machado. Wilson Soares Machado, com dobre. Não é isso? Meu nome é Jair Gonzalez e o meu nome, musicalmente, todo mundo me conhece por Jacó do Pandeiro. Eu vim de família de músico. Meu avô era músico, meu irmão mais velho era músico, inclusive músico, vivia da música. E vem por aí, as raízes vieram puxando, né? A música, agora, tu sabes que até vou te contar uma historinha rapidinho aqui. Eu tive táxi muitos anos, né? Então, fiz um negócio mal feito, vendi o táxi e meio quis me... E a música me... A música ajudou o velho a... Eu tava meio no deprê já, querendo entrar assim, sem estar fazendo nada, tu entende? Aquela coisa, não que... Mas tu não estando fazendo nada, o cara já numa certa idade se sente meio sem utilidade, então... Quando surgiu a oportunidade de pegar a música, para mim foi uma beleza. Né? Representa muita coisa. Eu gosto. Valeu. Estragou. Estragou o coração do velho, gente. Saiu de fome. Obrigado. Eu também tive nos meus belos dias esta mania que muito me custou. Foi só as pulgas que eu trago hoje. E estas mágoas que o amor me deixou. Eu, Liberdade, eu era frequentador assíduo. Quando eu podia, eu vinha ao Liberdade. Eu adoro esse tipo de música do Liberdade. Mas há uns 3 anos atrás, eu estive aqui para visitar a turma aí e tal, escutar o Chorinho. E eles estavam sem pandeirista. Aí o Avendano disse, pô, chegasse na hora, rapaz. Fica com nós aqui, pô, e tal. Seria uma boa. Aí, então tá, vamos afirmar isso. E tá, já faz 3 anos que eu estou aqui junto com eles. O Avendano que ele doa pra cá. Paulinho, tu não quer quebrar o galho enquanto o Nogueira tá meio assim, vem, não vem? Eu digo, ah, não resta nada. Vou lá. Aí eu vim, já fazem agora 2 anos que eu tô aí. O Liberdade é um bar muito interessante. O Liberdade, quando a gente menos espera, às vezes tu vem aqui no Liberdade, um fim de semana, o Liberdade tá calmo, tá tranquilo, parece que não vai acontecer nada. É o dia que mais acontece. Será eterno novamente.
Muito bom. É o único bar que eu frequento aqui em Pelotas mesmo, é o Bar Liberdade. Então, quando eu tenho a oportunidade de vir, que eu tenho um tempo, eu venho aqui no bar. Ou numa sexta, ou num sábado, mas eu venho. Então, para mim, é a maior satisfação vir no Bar Liberdade, que é uma alegria. Eu me sinto jovem no Bar Liberdade. O pessoal dança aqui, é muito bom. O pessoal dança, é. Falou, o pessoal dança. É, o pessoal dança. É, quando eu tenho a oportunidade, também danço. Era só coroa mesmo. Essa coisa de aparecer guria bonita no Liberdade, isso aí, mas nem por decreto aparecia naquela época. Hoje é uma beleza. Não tem nada com vocês, mas as mulheres estão impossível, né? Elas chegam e chegam, e se tu deixar, elas tomam conta. Aí eu vi assim, olha, aquela lá me convidou para dançar. Tá bem, convidou, tudo bem. Aí eu passei, digo, escuta, tu quer dançar com meu marido, né? Ela ficou de tudo que era cor. Eu disse, mas tu não vai dançar não, nem tu nem ninguém. Se um tio deixa dele, aí tu pode tomar conta e dançar. E seguir fui dançar. Ah, claro, né? A nova geração gosta muito de Chorinho. Ele teve meio parado lá, com a vinda do rock and roll, aquela coisa toda. A Liberdade deu uma força pro Chorinho, né? Tá sempre cheio lá, né? Beleza. Hoje eu vou sambar na pista, você vai de galho e diga. Quero que você me assista na mais fina companhia. Se alguém sentir saudade, faz favor não dar na pista. Bate palma com vontade, faz de conta que é turista. Hoje o samba saiu, laia, laia, procurando você. Não pode reconhecer. Hoje o samba saiu. Hoje o samba saiu. Hoje o samba saiu. Hoje o samba saiu. Obrigado. Porque o bar tem alguma coisa que só vindo aqui pra saber. Eu me encarreguei já dessa parte aí de fazer esse, né? Essa comunicação com o pessoal que não conhece aqui e que às vezes até passa e tem uma má impressão. Bah, não é bem o que eu esperava. Eu digo, não, mas entra para depois vocês saberem como é que funciona a coisa lá. A coisa é primeira linha. Aqui não. A gente vem e sente que está protegido. Dentro do bar aqui tem que ter um comportamento, obedecer os comportamentos da casa. Se não for, eu peço para te retirar. É, o Liberdade para escutar música, para mim, não existe outro lugar. Quem frequenta também, se gosta de cantar, canta. Se quer tocar, toca. Se quer levar um instrumento para ela para tocar, toca. Então, não, é um lugar assim, que adequado mesmo, não tem outro. Juro, jamais te peço para ficares amor. Liberdade, para mim, é a minha comunidade. Eu gosto muito de cantar lá. E lá é o meu ambiente para encontrar com os amigos. Não toca um ritmo só, é tudo. Toca valsa, toca tango, toca bolero, toca tudo um pouco. Porque não é assim, para achar um cantor com o timbre de voz do Roberval, com o estilo que ele canta, eu não existe mais. Não acho,
Eu nunca vi. É aquilo, é uma característica da casa, é aquele tipo de voz. Aquele homem canta, que é uma maravilha, né? Canta aquelas coisas da mocidade da gente, que a gente gosta, né? É, então eu gosto muito dele, verdade. Transformou-se até num vagabundo louco. Para ele a vida não valia nada. Para ele a mulher amada era seu mundo. Ah, Roberto, agora é o rei da seresta, né? Meu irmão é seresteiro, escrevemos tudo meio juntos, eu acho. Faz mais de 40 anos. Enquanto o Toninho era vivo, ele só cantava, tocava. Aí depois se viu obrigado. E sabe muito de cavaquinho, hein, de acompanhamento. Ele é... Ilusão foi tudo que ficou. Ficou pra machucar meu coração. Muitos artistas de nome já pisaram aqui. Então o que que acontece? O cara vem no Liberdade, que ele tem aquela, né, aquela propaganda do Liberdade, então ele vem no Liberdade, vamos lá no Liberdade, vou dar uma olhada e tal. E o cara chega aqui, aí estoura, porque tem gente, vai fulano, foi pro Liberdade, por exemplo, um artista. Aí a turma já vem de trás. Grandes da música, grandes do choro, tiveram aqui Pelotas e se emocionaram, porque o Liberdade conservou isso. Ali se criou uma alma. Fazer uma apresentação em Pelotas e logo depois me falaram, já conhecia de nome, de fama, o Avendano, por intermédio dos músicos de Porto Alegre. Lúcio do Cavaquinho me falava, Plauto me falava quando eu era um gurizinho ali, que eu morava ainda lá no Rio Grande do Sul, e me comentavam, né, do Avendano, que tocava muito bem, que tocava com um grupo há tantos anos nesse lugar, no Liberdade e tal, e eu queria ver isso de perto. E quando eu cheguei lá, fiquei impressionado, né, com o nível dos músicos. E com a resistência, né? Que às vezes pode ser até uma palavra um pouco pesada, mas você vê esse povo fazendo essa música durante esse tempo todo, né? Que agora o Brasil tá na moda, quer dizer, o choro é uma música que domina o mundo cada vez mais. Mas esse povo que ficou lá atrás, lutando, e segurando essa bandeira, querendo passar esse bastão, é para uma geração que não tava olhando isso. Então, pessoas como a Avendano são fundamentais nessa nova cara de Brasil, né? É uma importância muito maior do que a gente pode imaginar.
quando você vai a Pelotas, existe, né, esse gueto, né, do choro, e a importância disso é enorme. Eu acho que é fundamental na história de Pelotas, né, ter essa figura lá que ficou esses anos todos fazendo essa música de alta qualidade com seus companheiros. E quando eu cheguei lá e vi ele tocando, pra valer mesmo, né, dominando o instrumento de uma forma que só os grandes mestres sabem fazer, né, é uma coisa que você fica espantado, né. E eu fiquei muito surpreso de ter visto isso em Pelotas, né. É um grande músico, realmente, que merece cada dia mais essas homenagens. Meu nome todo é Joaquim Assunção Avendano Júnior. Eu sou Assunção, mas não tenho dinheiro. Esse nome me complica a vida, às vezes. Eu nasci 19 de novembro de 1939. Portanto, tenho 71 anos. Como já disse, não me troco por um de 18. Porque não dá, senão me trocava na hora. Nasci aqui em Pelotas e faz mais de 50 anos que eu estou metido na música. E olha, ainda estou aprendendo. Não aprendi tudo. Graças a Deus que eu me dediquei à música. Tá bom? Obrigado. Vinícius dizia que o Pixinguinha era São Pixinguinha, eu diria São Avendano. Essa ideia da pessoa extraordinária, bondosa. E além da grande figura humana, um músico extraordinário, um compositor brilhante de choros, frevos, sambas. Um músico instrumentista, um cavaquinista extraordinário, dos maiores da história do Brasil e do choro em especial. E sendo o choro uma das maiores expressões de música popular instrumental do mundo, nós estamos diante de um gigante da música popular mundial. Avendano nunca saiu de Pelotas porque não quis e por causa da personalidade dele, que tem uma humildade que às vezes eu digo que estragou ele em certos aspectos como músico. A pessoa consegue enxergar muita coisa de um lugar, né? Eu me criei na estrada e viajando pelo mundo e tal. Isso, eu acho que o ponto fundamental não tá nessa coisa da viagem, né? Tem uma inveja boa de quem consegue ficar num lugar só, mostrando sua cultura e contribuindo muito. Aliás, essa música... Fala dessa música. Foi a única música que eu consegui fazer assim, que digo, foi inspiração. É porque quando ele me mostrou a música, nós éramos solteiros ainda, né? Fazem 40 anos. E ele me descreveu toda ela. Essa frase musical significa tal, teu jeito tal. Ele me descreveu todinha. Assim traduzi você. Essa o Valdir Azevedo gravou. Choro é o ponto de encontro dos músicos brasileiros de uma forma geral, que é a linguagem do músico brasileiro.
então é um gênero de música popular instrumental dos mais ricos do mundo, para alguns o mais. Tem essa coisa do improviso, que dá para comparar de certa forma com o jazz. Os poucos que fazem o choro fazem com prazer e tratam aquilo como uma joia e estão sempre lapidando. A música e Deus é uma coisa para mim. Não tem explicação, vale tudo, né? Como até remorso, é, a música é isso aí. Então a música para mim é o ar que eu respiro, sem dúvida. Gosto muito. Quero morrer tocando. É que a música parece que liga direto com o homem lá em cima. Eu acho isso aí também. Não menosprezando as outras artes que também são muito bonitas. Fazia tempo que esse pátio não via essa serasta.